Olá, moços amados. Hoje eu tô aqui pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E dessa vez é um vídeo que é o tour pela minha geladeira, que eu coloco as comidinhas das minhas bonecas. Então vamos lá? Eu vou começar por a parte do freezer, que é essa ali. Então aqui, não sei se dá pra ver, mas ele é rosa com glitter. É rosa com glitter. Então vamos abrir. Aqui nós temos Nescau. Aí aqui nós temos, deixa eu posicionar aqui a câmera pra mim poder filmar aqui pra vocês. Então, no congelador nós temos Nescau. Nós temos, deixa eu pegar aqui as coisas. Não pode aparecer aqui, né, porque eu tô de camisola, porque é de noite, olha. Aí a mamadeira de todinho, que eles amam todinho. Assim, gente, tem shampoo de bebê, olha. Esse é o azul. Esse aqui é o shampoo. Esse aqui é o condicionador. Sim, gente, porque tá ali. Porque às vezes eu coloco na papinha, porque eu não costumo lavar o cabelo das minhas babies com esse. Eu lavo até aqui, mas eu deixo aqui, né? Aí o congelador também tem a lancheira delas. Tem esse potinho aqui, que tem óleo, que é detergente. Quase que caiu a geladeira. E aqui nós temos esse sucrilho, que eu também como, só que esse sucrilhos aqui, ele já passou da validade, então meu pai viu e ele me deu, né? Então vamos agora pra essa parte de cá, essa parte aqui, olha, da geladeira. Aqui eu boto o biscoito. Aqui, gente, por quê? Por que tá tudo... Que legal! Derrubei o celular. Aí aqui nós temos, nessa parte daqui que eu já mostrei, ali tem pote, olha. E ali tem, aqui dentro nós temos, ó, tem chocolate quente que eu já fiz pra elas. Nessa parte aqui de açúcar tem farinha, que eu fiz que é açúcar. Tem também essa mamadeirinha, coisa mais linda, olha. Também tem, nesse pote aqui de margarina, nós temos massa, que inclusive hoje pra janta. Mãe! Coisa, mãe. Tá. Aí nesse pote aqui tem bolacha. Nesse pote aqui também tem bolacha. Então, meus amores, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe muito like. Um beijo e tchau, tchau.